assistindo a Fábia, gente. Ainda há pouco ela, eu tava vendo ela fazendo uma rabada maravilhosa. Até compartilhei no outro perfil. E depois ela fez um angu, botou um pouquinho do caldo da carne. Meu Deus do céu. Aí eu tava assistindo a Fábia, minha mãe me ligou agora. Aí tinha dado pausa pra assistir. Você acredita que esquecemos de ligar essa árvorezinha de LED? E o painel pra ficar bem bonitão, com carinha já de Natal? A gente chegou tão cansadinho da rua que a gente foi resolver tanta coisa, né, amor? Gente, vocês já assistiram o vídeo novo de hoje? Ai, gente, o vídeo tá tão legal e tá tão lindo. Por quê? Quem assistiu sabe, né, o que, que o Nick fez. O Nick teve um gesto que... Ai, gente, eu fico tão orgulhosa. Fico ainda mais orgulhosa do que eu já sou. Entende? Graças a Deus, gente, que meus filhos têm um coração enorme, coração de ouro. Falo pra vocês que eles têm um coração muito bom, graças a Deus. E, nossa, só gratidão a Deus e orgulho desses meninos. O Nick teve uma atitude, assim, que eu e o José, a gente ficou muito feliz por ele, sabe? Então, se você ainda não assistiu meu vídeo de hoje, corre lá pra você assistir e saber do que eu estou falando. Tá bem legal, bem interessante. Então, corre lá pra vocês assistirem. Prometi que eu ia mostrar em detalhes para vocês essa necessaire com os produtos da Lancôme que eu mostrei no Reels, né? Então, olha, começando pela necessaire, ela parece mais uma mala porque ela é muito grande, olha só. Ela é muito grande, galera. Ela cabe um computador aqui, um laptop. E aí aqui dentro os produtos, olha o acabamento dela, que perfeita. Aí aqui tem o batom, gente, olha essa embalagem, olha isso, esse detalhe, não, sem contar a cor deste batom, peraí, que eu tô apaixonada, sério, olha que cor mais linda, neutro, do jeito que eu gosto, eu estou apaixonada, gente, e essa embalagem é muito chique. Temos esse demaquilante bifásico, que algumas seguidoras já me falaram que é maravilhoso, que ele é muito, muito bom. Olha só. Que interessante, né? Aí você tem que chacoalhar assim para poder usar. 125 ml, gente. Também veio esse aqui, ó, que ele é um sabonete líquido para lavar o rosto. Também 125 ml. Que chique. Esse aqui eu ganhei, né? Que foi brinde. Esse é um body cream. Aí, que mais? Ah, esse sérum. Olha, também me falaram que esse sérum é maravilhoso. Gente, essa embalagem deles é muito chique, né? É vidro, ó. Olha que lindo, os detalhes. Olha, esse daqui é um creme anti-idade. É, creme pro rosto. Esse é pro rosto e esse é pra área dos olhos. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Não, não, esse aqui também é pro rosto, gente. Ué, cadê o da área? Ah, ok, da área dos olhos acho que é esse, deixa eu ver. Esse aqui, ó, eye cream, esse é pra área dos olhos. Uai, esse aqui. Ui, creme anti-idade. Ai, depois eu tenho que ver direitinho, gente. Nossa, é muito lindo esses produtos. Aí veio também máscara e o... Esqueci como é que chama isso aqui, o primer de cílios. Veio esse aqui, que é maravilhoso, gente. Ele é muito bom pra gente levar nas viagens.
Ele tem 10 ml, mas é aquele perfume maravilhoso, ó. La Vie est belle. Eu acho que é o perfume mais famoso da Lancôme, o que faz mais sucesso. Ele é perfeito para deixar na bolsa, para levar para viagem. O tamanho dele é ideal. Aí, esse aqui é a amostrinha que eu ganhei. Olha que coisinha mais fofa. É ótimo também para a gente levar em viagens, né? Que ele é pequenininho. Ele é o mesmo desse aqui, ó. A mãe e os dois filhinhos. E esse daqui é uma amostra. Ela falou que esse é de uma linha que é muito top deles. É uma das melhores linhas de produto de skincare. Ela falou que é essa linha aqui. Veio essa amostra aqui, mas eu não lembro o nome desse perfume, mas ele é muito cheiroso e fixa muito. Mas eu não lembro o nome. E aí também veio esse chaveirinho, olha que bonito. E por último, essa paleta de sombras, que ela é a coisa mais linda do mundo. Olha isso! Olha que sensacional, gente. Essa primeira cor aqui, ó. Olha que maravilhosa. Ela é uma paleta super completa, porque tem cores cintilantes, tem cores mate, neutra. E ela tem espelho. Tem esse espelhinho aqui. Gostaram, gente? Gente, vale muito a pena comprar esse kit, né? Muito! Vou colocar aqui para levar lá pro meu quarto. Ó, olha o tamanho desta necessaire, tá vendo como que ela é enorme? Dá para levar roupa aqui para uma viagem. Aí, ainda sobrou muito espaço, ó. Sem contar que ela é linda, né? Olha essa cor dessa necessaire, gente. Até aqui, ó, tem esse, até esse detalhe aqui eles pensaram. Olha isso, que coisa mais linda! E como vocês gostaram muito desse kit, muito, muito mesmo, eu resolvi. O Zé resolvendo meu stories ali. Como vocês gostaram muito desse kit, gente. Não tem como não gostar. Ele é maravilhoso, ele é lindo. Os melhores produtos da Lancôme. Lancôme é uma marca que está no mercado há muito tempo, todo mundo já conhece, já é consolidada e é maravilhosa, e são incríveis os produtos dele. Eu tenho uma surpresa para vocês. Tem uma surpresa. Por que que você está emocionado? Amor, tá? Para com isso. Ai, mas é uma coisa bonita para compartilhar, ui. Vou lá no quarto para mandar o Felipe. Não mandar, né? Falar para ele dormir, daí ele lê na Bíblia. Muito fofo, né? Não. Realmente. E ele tá em Gênesis 17. Olha, já Ai, que leu 17 lindo. capítulos. Daí conversamos um pouquinho lá e tal. E ele tá naquela situação de Abraão com Sara, né? E Isaac e Ismael. Nossa, essa parte é linda Nossa, demais. falei que eu Aliás, a quero. Bíblia toda, né? Marca tudo, marca, porque na minha Bíblia eu tenho tudo marcado. Aí depois a gente poder. Você pensando que estava jogando videogame, estava na Bíblia. Glória a Deus. Muito feliz, né? Melhor presente, hein? Nossa. Ainda bem que eu fiz assim na porta, ó. Não foi assim querendo pegar ele no pulão, não. Que às vezes infelizmente, às vezes eu faço isso. Aí abri, ele lê na Bíblia. Aí eu sentei lá com ele lá um pouco. Falamos a respeito. Mas nossa. Que lindo, né? Que presente. Não preciso de mais nada hoje. Uma bênção mesmo, ó. Só gratidão a Deus. Um jovem se interessar pela palavra de Deus hoje em dia. Não, eu fiquei assim, ó. Infelizmente, cada dia é mais raro. Agora, acredito, será que. Você lembra o filme que a gente assistiu?
muito, muito comigo. Tanto que depois que terminou o filme, minha oração foi pedir a Deus para me ajudar e me ensinar a fazer aquilo que foi feito ali naquele. Lindo, né? Depois de ter que assistir de novo aquele filme. Eu quero assistir de novo. Porque tava muito tarde. Eu não dormi, né? Mas a gente tava com sono. Mas eu vi o filme todo. Eu não vou te negar. Eu dormi, assim, comecei a capengar, assim, 20 minutos antes dele acabar. É um filme que vale a pena assistir duas vezes, tá? Normalmente eu começo a capengar 10 minutos quando ele começa. Uhum. Mas aquele filme ali, pra mim, me deu uma lição de vida que você não tá entendendo, né? Vamos assistir novamente, então. Uhum. É lindo, lindo, gente. Eu vou deixar o nome do filme aqui pra vocês. Agora nós vamos lá na escola buscar o Joshua, porque hoje ele teve jogo de futebol em outra cidade. E agora que ele tá chegando na escola, gente. 9h40 da noite. Ele foi direto da escola, o ônibus já levou lá pra essa cidade, que iam ter outros jogos. Você tá chegando lá na escola agora, 9h40 da noite, e agora nós vamos lá buscar ele. Gente, sobre a surpresa que eu falei com vocês aqui no Stories, né? Aí depois eu não continuei porque aí o Ozé chegou e eu mudei de assunto. Eu gravei um Reels contando pra vocês qual era a surpresa. Então, corre aqui no meu feed pra você assistir o meu último Reels contando a respeito dessa surpresa, pra você saber o que é e já ficar ligadinha que pode ser que você ganhe um kit desse da Lancôme agora no final do ano, hein? Você gostaria de ganhar aquele kit, gente? Eles arrasaram nesse kit. Incrível, maravilhoso. Olha o nosso Neymar Júnior aí. Oi, meu amor. Tem algum amigo seu que precisa de carona? Não? Deus abençoe. Olha aí, Thiago, seu aluno, ó. Exemplar. Eu sou atleta. Seu garoto propaganda de Porto São Lúcio. Eu sou atleta. Dando exemplo, ó. O exemplo. Mas ele tem mais proteína, né? Tem mais proteína do que carboidrato. Ele tá bem, ó. Olha o tamanho da proteína, tá vendo? Só um pouquinho de carboidrato. Eu vou comer metade desse macarrão. Ele tá super equilibrado. Proteína, carboidrato, um queijinho, né? Gabenado. Água ao invés de refrigerante ou álcool. Tá indo bem, parabéns. Continue assim.